atrás do cone, Serginho. Just to rally, okay? Yep. Trust me on rally. Okay. Muda de frente. Segue na escuta. Vilian, o Paulão deixou uma estação aí na sede. Você sabe me dizer se comprou essa estação que ele deixou aí, que é uma estação média 5 minutos, que hoje a operação com média 10 minutos vai ficar difícil. Obrigado, querido. Obrigado. Vai configurar para ela subir. Cadê o nosso diretor de operações? Tá amarela. Tá amarela. Tá amarela. Daniel. Agora o que, velho? Perfect. So beautiful. Cross the legs.
Obrigado, senhor! Bonito! Bonito! About your flight in Japanese, please. Sugoi tanoshii! Torina! Torinatta! Sayonara! Thank you.